Entregamos tudo a Ti, Senhor. O que sou, o que vier a ser, Pai. Tudo a Ti, Senhor. A Deus toda glória. A Deus toda glória.
Graça, a paz, o amor e a misericórdia do Senhor recaiam sobre nossas vidas. Estou muito feliz de estar hoje aqui, me sinto honrado pelo convite. Confesso que não fiquei assim assustado com o convite. Não por você ter me feito o convite, mas saber dessa responsabilidade. Eu me considero o menor de todos em Paulo Afonso. E sou, né? O menor de todos. Para compensar, eu continuo sendo o mais bonito. Pelo menos é o que Michele fala, E ai dela se não falar isso. Queridos, Michele e o André não puderam vir. Família pastoral é assim. De igreja ainda pequena, quando um sai, o outro tem que ficar, Então, Michele está ministrando lá na igreja, o André também. Mas eu trouxe uma foto deles, eu queria que o pessoal colocasse aí, quem não conhece ainda, o André ali, o André e a Michele, essa é a nossa família. Nós somos casados há 23 anos, nós nos conhecemos no seminário lá em Recife, onde estudamos, eu pernambucano, Michele baiana, e aí foi essa mistura, E aí, essa é a nossa família. E aquele lá, o bonitão, é o presente que Deus nos deu. É o André, ele diz com todo orgulho, o André Rezende do Oagra. Depois de 13 anos, a gente orando, tentando, e foi bom tentar, um filho biológico. O Senhor então disse, olha, vai ser um filho do coração. E aí chegou o André na nossa vida, e aí deu todo um outro sentido. Quero dizer aí, as mães de menina, ele tem 10 anos, então daqui a uns anos, eu considero o melhor pretendente em Paulo Afonso, é esse carinha aí, está sendo preparado para ser um servo do Senhor, um excelente marido, Então assim, olha que sorriso lindo, essa é a minha família que eu muito me orgulho, Eu quero contar com as orações dos irmãos, coloquem a nossa família no altar do Senhor. Coloquem também a vida da primeira igreja batista em Paulo Afonso, nós estamos aqui há 7 anos, chegamos num planejamento humano de no máximo 4, estamos já em 7 anos, E o Senhor tem nos abençoado de forma grandiosa, mas eu preciso muito, conto com as orações dos irmãos. É muito bom estar aqui revendo irmãos, Feliz de ver alguns irmãos que nós conhecemos e mais ainda de conhecer outros. Então é um prazer de Deus, muito grande estar aqui com os irmãos nesta noite. Antes de começar a falar, eu quero pedir à moça, como é o nome dela? Kelly, A moça aqui do celular, Francineide. Francineide Kelly, que por favor, Francineide Kelly, você desligue o seu celular, não faça selfie, certo? Enquanto eu estiver perto, cadê ela? Tá para lá, Pronto, e use só o celular, só se for para achar o texto. Tô brincando. Queridos, o tema que nos foi dado foi, tem como diminuir um pouco aqui, porque está fazendo aqui uma, eu não tenho um daquela marca do senhor, o seu é o Apple, O meu é iPin, o seu é Apple e o meu é iPin. Ficou joia, obrigado, tecnologia é tudo, Deus abençoe vocês. O tema que nos foi passado, Eu confesso, viu pastor, que eu, olha, a equipe de marketing é excelente, o pessoal que faz aí, alimenta as redes sociais é excelente. Cada semana, cada dia era foto de uma família com um versículo. Isso me deixou doido. Quem foi que fez isso? Vocês, foi? Isso me deixou doido.
porque cada versículo lindo, cada mensagem, e aí vinha um, né? Uma família e um versículo. Olha, é esse aí que eu vou pregar. E aí vinha outra família e disse, meu Deus, até que eu disse, ó, não vou assistir mais não, não vou ver mais não, porque está confundindo o meu juízo de tanta verdade, de tanto versículo. Deus abençoe, né, o casal, os irmãos que alimentaram ali a nossa, o nosso coração, a nossa alma, né, com aquelas verdades ali no Facebook. Mas o tema que foi passado é esse, minha família, minha vida. Né? E o texto fala, o texto de Timóteo fala de uma certeza da gente cuidar da nossa família, uma responsabilidade para estarmos cuidando da família. Queridos, não tem como. Estamos todos diante de uma guerra. E aí, pastor, quando eu fui pedir a Deus que confirmasse aquilo que eu deveria falar, só vinha na minha cabeça aquele episódio que tu passaste esses dias, não é? E quando se levantou contra o inferno, de forma levantando a sua voz profética, e só veio na minha cabeça essa verdade, que os irmãos já sabem que todos nós vivemos dias difíceis, e daqui para a volta de Jesus Cristo não tem como ser, tudo vai piorar, tudo vai piorar. Nós vivemos em tempos de guerra, o mundo vive em guerra, não só na questão, não é, econômica, as guerras que pipocam aí pelo mundo, mas uma guerra que vem antes de todas as guerras, que é a guerra que é travada nas nossas cabeças, que a palavra de Deus nos orienta e fala, né? E principalmente a guerra por nossas famílias, a guerra por nossas vidas. O inferno, nesses últimos dias, fará de tudo para destruir a família. Todos nós aqui sabemos disso. Não precisa ser muito inteligente para saber, e aí cada um sabe onde o sapato aperta. A família do Almeida aqui, né, que bem demonstrou as dificuldades, todos nós estamos no meio de uma guerra. A grande questão, queridos, que precisamos entender é como vamos nos portar diante dessa guerra que é travada. O alvo mais olhado, o alvo mais buscado, a instituição mais afetada pelo inferno é a minha e a sua família. Todos nós sabemos disso. Eu quero inicialmente compartilhar com os irmãos um texto do Apocalipse. Falando de guerra, Apocalipse capítulo 12. Apocalipse capítulo 12, quando fala de uma guerra que foi travada nos céus. Não se preocupe que essa mensagem vai terminar com um brado de vitória. Essa mensagem vai terminar com a certeza de que nele, Jesus Cristo, nós somos mais do que vencedores. Eu preciso começar com uma constatação desta guerra. Eu preciso passar por um conflito e por uma batalha para mostrar, não é, as dificuldades que passamos. Mas como sempre a palavra de Deus nos revela a solução. Não é uma solução, é a solução para a minha e para a sua família. Mas eu quero compartilhar com os irmãos primeiro esse texto de Apocalipse capítulo 12. Diz o seguinte, e aí tá sendo aí exposto. Viu-se um grande sinal no céu, uma mulher vestida do sol, tendo a lua debaixo dos pés, e uma coroa de 12 estrelas sobre a cabeça. Ela estava grávida e gritava com as dores de parto, sofrendo tormentos para dar à luz. Viu-se também um outro sinal no céu, um grande dragão vermelho que tinha 7 cabeças e 10 chifres, e sobre as suas cabeças 7 diademas, e a sua cauda levou após si a terça parte das estrelas do céu, e lançou-as sobre a terra. O dragão parou diante da mulher que estava prestes a dar à luz, para que, dando ela à luz, lhe devorasse o filho. Ela deu à luz um filho, um varão que há de reger todas as nações com vara de ferro. E o seu filho foi arrebatado para Deus e para o seu trono. A mulher então fugiu para o deserto, onde já tinha lugar preparado para Deus, para que ali fosse alimentada durante 1260 dias. Presta atenção no versículo 7. E houve então grande guerra no céu. Miguel e os seus anjos batalharam contra o dragão. E o dragão e os seus anjos batalhavam, mas não prevaleceram.
nem mais o seu lugar se achou nos céus. E foi então precipitado o grande dragão, a antiga serpente, que se chama Diabo e Satanás, que engana todo mundo. Ele foi precipitado na terra, e os seus anjos foram lançados com ele. Versículo 10. Então ouvi uma grande voz no céu que dizia: agora é chegada a salvação, e a força e o reino do nosso Deus, e o poder do seu Cristo, para já o acusador dos nossos irmãos, pois já o acusador dos nossos irmãos foi lançado fora, o qual diante do nosso Deus o acusava de dia e de noite. Preste bastante atenção nesse versículo e, se possível, grife, não esqueça, leve para a sua vida e para a sua família. Eles o venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do seu testemunho. Eles não amaram as suas vidas até a morte. Pelo que alegrai-vos, ó céus, e vós que neles habitais. Vejam a triste constatação. Ai dos que habitam na terra e no mar, porque o diabo desceu a vós e tem grande ira. Essa é uma constatação. O diabo desceu a nós e ele tem grande ira. A palavra nos revela que nos últimos dias ele estará bramindo, estará espumando, aquela expressão, né, bem nordestina, espumando, trincando os dentes, querendo tragar, querendo matar, querendo destruir, querendo destroçar a minha e a sua família. Por isso nós estamos numa guerra. Repito, a nossa posição, a nossa condição, a nossa atitude vai determinar se seremos vitoriosos ou se perderemos. A palavra do Evangelho nos fala que o Senhor veio, que sofreu, que Ele é o Deus Emmanuel, que Ele é o leão da tribo de Judá, que Ele nos daria força. Mas infelizmente, queridos, não é difícil encontrarmos famílias que não têm essa dimensão. Talvez até você, como a família do Almeida, na igreja, menina, né, lá ensaiando para cantar lá na praça, faltava para a família do Almeida, e talvez falte para muitas famílias, realmente uma atitude, uma certeza que nós não podemos baixar a guarda, nós não podemos brincar. Enquanto muitas vezes brincamos e abrimos mão daquilo que o Senhor já nos revelou, o inimigo, ele está levando, está ganhando. E ele faz isso, pastor, porque ele sabe que ele já perdeu a guerra. Mas muitas batalhas ele tem vencido. E aí eu me lembro quando esse mês você se levantou, né, e foi criticado. Cuide da sua vida. Mas qual a vida do cristão não é defender a família? Estamos numa guerra. Precisamos, e sabemos a resposta, e temos a receita para a vitória. A receita para a vitória começa com essa declaração que os irmãos colocaram como tema e como chamamento: minha família, minha vida. Minha família, minha vida. Eu vou até o final. Eu não largo. Eu luto. Assim como esses que Apocalipse fala, que deram a sua vida, que venceram a batalha. Se possível, sim, dar a vida. Se possível, sim, ficar todo destroçado, cheio de marca. Se possível, sim, ficar cheio de mordida. Mas em pé, vitorioso. Minha família, minha vida. Eu quero convidá-los agora aí ao Antigo Testamento. O texto de 1 Samuel fala de uma batalha. E é daqui que vamos extrair quatro atitudes, quatro decisões, quatro ideias vindo direto do trono de Deus para a gente defender a nossa família. 1 Samuel, no capítulo 17. É a narrativa que fala de uma guerra que tinha já o final, humanamente falando, o final já determinado. A batalha de uma guerra entre dois reinos, o reino de Israel e o reino dos filisteus. A batalha de um homem só, chamado Golias, forjado para a guerra, forjado para a morte, um gigante,
que há vários dias estava no arraial chamando o povo de Israel para a guerra. Uma batalha onde, humanamente falando, o povo de Israel não tinha condição de vencer. Humanamente falando, era realmente entregar-se e desistir. Humanamente falando, a narrativa do capítulo 17 fala que o exército e os guerreiros de Israel se escondiam, estavam tomados de pavor, estavam atemorizados. E aquele gigante chegava todos os dias, num determinado horário, e começava a chamar aquele povo para a guerra, e começava a humilhar, e começava a lançar toda a sorte de palavra de maldição e de derrota. Repito, humanamente falando, uma desgraça iria acontecer. Muitas famílias estão vivendo uma guerra, estão enfrentando os seus gigantes, mulheres, esposas, que estão enfrentando os gigantes na vida de ter um esposo que não está aos pés do Senhor. Muitos pais estão vivendo e lutando uma guerra que muitas vezes parece já perdida, e muitos têm até desistido. Uns meses atrás eu recebi alguém no meu gabinete dizendo, uma senhora entrou no gabinete e disse: pastor, eu quero dizer ao senhor que eu estou hoje deixando de orar pelo meu marido. Eu disse: mas por quê? Ela está deixando de orar para o seu marido, o que é que aconteceu? Ele morreu, foi? Ele morreu, não tem mais jeito, né? Ele morreu, foi? Disse: não, pastor, estou parando. Eu disse: por quê? Porque eu oro há 13 anos por esse homem e esse homem não quer nada. Se é, vai entregar de bandeja? Ore mais 13, minha senhora. Ore mais 13. Mas, pastor, e tem jeito? Eu pergunto e a igreja responde: tem jeito? Tem jeito? Sim! Sim! Tem jeito! Ela começou a chorar assim: engula o choro. Eu sou meio bruto. Engula o choro. Engula o choro. Beba aqui uma água, vou para casa, vai orar mais 13 anos. Mas, pastor, tudo isso? Sim! Vai orar mais 13 anos. Queridos, muitas mulheres têm deixado. Muitos homens têm parado, têm ficado como os guerreiros de Israel, amedrontados, como diz o versículo 17, o capítulo 10 do capítulo 17. Mantenha sua Bíblia aberta, eu não vou ler o texto todo, mas eu quero pontuar algumas verdades. Disse mais o filisteu: hoje desafio as fileiras de Israel, dai-me um homem para que ambos pelejamos. Ouvindo Saul e todo Israel as palavras que o filisteu apontou, do filisteu, espantaram-se e temeram muito, ficaram apavorados, se esconderam. Existem muitas pessoas que estão se escondendo, que não encontram mais força em si mesmo para lutar, e a verdade é essa: se você buscar força em si mesmo, você não vai conseguir, porque a sua matéria é fraca. Porque você é fraco. Sozinho nós não conseguimos. Os guerreiros de Israel se esconderam. Muitas famílias estão perdendo esta guerra. Estão perdendo a batalha. Porque o pavor tem tomado conta. Porque o medo tem tomado conta. Porque o cansaço tem sido maior do que a esperança e a visão de vitória. E é isso que o inimigo de nossas almas quer. Deixa ele estar ali, ó. Fica de pé aí, linda. Olha ela lá. Essa é a Michelle, ó. Venha para cá, estão te chamando para cá. Cadê a André? Está ali fora. Deixa ela lá. Deixa ela ali mesmo. Deixa ela ali mesmo. É o que ele quer. Até perdi o que eu estava falando. Vou até beber água. Poxa, ele devia ter avisado. Eu ia até contar a história do seminário, agora eu não vou mais. Tu tá aí? Eu ia contar, ó, que você, eu ia contar, vou contar, pastor. Termina 9:30, é? 9:30, né? Então eu tenho 4 minutos. É isso?
Mas eu vou contar, você ainda que não casou, menina que está orando, Francikelly Maria, certo? Que está esperando aí casar, certo? Olha, depois conversa com Michele, Michele é a prova de que Deus é bom, viu? Michele chorava lá no seminário em Recife. Lá no Seminário do Norte tem muita manga, né? E ela só via, passava e Michele chorando debaixo do pé de manga. Chorando, chorando. Que foi? Disse, não, que eu quero casar. Não, que eu quero um namorado. E aí alguém disse, não, Michele, confia em Deus. Confia em Deus. Aí um dia eu passei lá e ela disse, eu quero com aquele ali. Aí alguém disse, não, Michele, confia em Deus. Mas você está querendo demais, né? Você está querendo demais. Ela disse, não, só serve ele, né? E hoje está aí, ó. Deus é bom. Não desista. Tá vindo o André aí, viu? Não desista. Mas vamos voltar para o texto. Queridos, minha família, minha vida. E aí eu quero acrescentar a essa declaração: minha família, minha vida. Eu cuido e protejo. Amém? Vamos lá? Minha família, minha vida. Vamos lá, dizer tudo agora. Minha família, minha vida, eu cuido e protejo. Amém? Vamos agora às verdades do texto. A narrativa, eu acho que o pastor já fala há muito tempo sobre Davi e Golias. A igreja conhece. Quem não conhece, por favor, vá ler a Bíblia, certo? Quando chegar em casa, tá? Minha família, eu cuido e protejo com coragem. É preciso coragem. Certo? Vamos lá. Minha família, minha vida, eu cuido e protejo com coragem. E aí eu quero, além da coragem, acrescentar determinação. O que aconteceu? Quando Golias chegou, amedrontando, ia estraçalhar igual um lutador de boxe que tem lá em Pernambuco, todo duro. É todo duro, é na Bahia, né? E tem um lá que briga lá, qual é? Holyfield e todo duro. Né? Quem entende de boxe sabe, né? Aí tem um deles que diz assim, eu vou estraçalhar. Quem é? Todo duro ou Holyfield? Não importa, né? Deixa esses caras para lá. Mas quando o Golias então chegou e disse, eu vou estraçalhar Israel, eu vou derrubar, eu vou matar. Sabe o que aconteceu? A gente viu que alguns fugiram, amedrontados. Mas aí surge o inesperado. Surge o impossível. E nós adoramos esse Deus que é o Deus do impossível. Pense que o nosso Deus, ele faz o que ninguém mais pode fazer. E aí surge então o menino. Ele chega, ele vai lá levar um lanche para os irmãos, né? E ouve lá tudo que estava acontecendo. E ele chega então e se coloca à disposição. No versículo 32, 31 e 32, vejam o que Davi, o que ele disse, veja como ele se posiciona diante daquela guerra e daquela batalha. É a mesma coisa que eu e você precisamos fazer. Ouvidas as palavras que Davi falara, anunciaram-nas a Saul, que mandou chamá-lo. Disse Davi a Saul, não desfaleça o coração de ninguém por causa deste filisteu. Teu servo irá e pelejará contra ele. Não desfaleça o coração do teu servo. Não desfaleça o teu coração. O teu servo irá e pelejará contra ele. Esta é a atitude que nós precisamos tomar. Essa é a atitude que precisamos ter. Eu amo a minha família. Minha família é a minha vida, eu cuido, eu protejo com coragem, com determinação. Não importa, eu me levantarei. Não importa, eu guerrearei. Não importa, eu pelejarei. Não importa, eu irei. Eu não desistirei. É um gigante, sim. Eu não vejo possibilidade humana, não, mas eu irei. O que faltou, né? Talvez a Almeida, num certo momento. Muita gente está perdendo a guerra porque está se amedrontando, está deixando o medo e o gigante assustá-los. Coragem, levante-se,
Lembremos de Neemias, que se levantou quando soube da destruição de Israel e foi para Jerusalém e fez uma das mais belas declarações do Antigo Testamento, quando ele diz: e o Deus dos céus é quem nos fará prosperar, e nós, os seus servos, nos levantaremos e edificaremos. Você, marido, levante-se com coragem e lute pela sua família. Você, esposa, continue com coragem lutando pelo seu marido e pelos seus filhos. Nos juntemos e lutemos por nossas famílias, por aquilo que Deus quer fazer no nosso meio. É preciso coragem, como foi falado aqui. Eu não sei você, eu não sei o meu vizinho. Eu, porém, e a minha casa serviremos ao Senhor. Jacó, quando é convidado a voltar a Betel, ele diz: olha, juntem todos que quiserem ir comigo, joguem fora os seus ídolos, voltemos a Betel, vamos adorar o Senhor. Foi preciso uma decisão. Quem não quiser, que fique para trás, mas eu não serei derrotado. E Davi então se levanta no meio de tanto medo, de tanto pavor. Mas, pastor, eu não vejo solução. Não precisa ver solução. Arme-se pela fé. A fé é o firme fundamento de ter as coisas que você ainda não vê. É a certeza de coisas que ainda não aconteceram, mas que é totalmente possível no Senhor Jesus Cristo. Então, eu amo minha família. Minha família, minha vida, eu cuido e protejo com coragem. Então, povo, coragem. Uma outra verdade: minha família, minha vida, eu cuido e protejo usando as armas certas. Quando Davi se apresenta e ele diz: eu vou, o rei Saul diz assim: menino, coitadinho, esse aí não vai dar um caldo, não vai dar. E aí o rei então oferece as suas armas, a armadura. O versículo diz que então, o versículo 38, diz que o rei Saul vestiu a Davi com a sua própria armadura, versículo 38, e lhe pôs sobre a cabeça um capacete de bronze e o fez envergar uma couraça. Davi cingiu a espada sobre a sua armadura e tentou andar, porque não estava acostumado a usar estas coisas. Disse Davi a Saul: não posso andar com tudo isso, pois não estou acostumado. Assim tirou Davi tudo de sobre si. Minha família, minha vida, eu cuido e protejo, mas não com as armas deste mundo. Minha família eu amo e protejo, eu cuido e protejo com as armas espirituais. Queridos, infelizmente tem muita gente querendo salvar casamento usando aquilo que o mundo oferece, as armas do mundo. O que Saul tinha eram as armas do mundo, era o material bélico, era capacete, armadura, espada. Colocou no bichinho lá, o bichinho ficou, né, pesado, aquele capacete maior, não conseguiu usar, e ele então largou tudo. E muita gente querendo salvar e resolver os seus problemas, né, ligando aí a televisão. Tem muita gente, inclusive, viu, pastor, que assiste Ana Maria Braga, né, de manhã, um programa bom assim de receita, tudo mais, né, quem está lá assiste, né, de vez em quando eu dou uma assistida lá, principalmente quando tem aquelas competições lá de comida, né? Eu amo comida, né? Assim eu fico olhando logo cedo, né? Mas tem gente que assiste Ana Maria Braga e está usando os conselhos de Ana Maria Braga para salvar casamento. Eu quero dizer a você, ó, a coisa máxima que você pode conseguir de bom em Ana Maria Braga é uma receita, né? Uma receita de bolo. Tem gente que está pegando, comprando, gastando dinheiro em livros, 12 lições para salvar o casamento. Né? Tem muito disso aí, né? O americano gosta muito disso. Aí quando você vai olhar a biografia do cara, o cara está no sexto casamento, ou então nunca foi casado. Né? Então não tem compromisso nenhum com Deus. Queridos,
Que tipo de arma você está usando nessa batalha? Que tipo de armamento você está usando? E tem uma coisa que tem separado relacionamento de marido, que tem estragado relacionamento, é essa bendita e maldita tecnologia. Aqui, a peça dos meninos parece que foi um prenúncio daquilo que eu ia falar aqui, serviu de ilustração. Tem família que não se fala mais. Tem família que manda mensagem, né? Manda bom dia. Essa semana eu fui almoçar na casa de alguém e aí estava nos quartos, casa lá bonita, 3 quartos, e de repente estava um silêncio. Mas que silêncio é esse? E estava cada um no seu quarto, Vanessa. Cada um mandando mensagem pelo quarto. Gente, que tipo de arma serve para vencer essa batalha? Coisa simples, coisa que estão nas suas mãos, coisa que você já conhece. O que foi que Davi fez? Isso não serve para mim. Foi no rio, pegou umas pedrinhas, lá, pegou na sua, lá em Pernambuco, em Recife, é badoque, eu não sei como é aqui. A tiradeira, a peteca, né? Pronto, funda. Eu vou pegar isso aqui. Como vencer um gigante com umas pedras? Inadmissível. Mas foi assim que ele venceu. Como vencer o gigante? Que armas são essas, pastor? A palavra de Deus. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. A palavra de Deus que é viva e eficaz é como espada de 2 gumes que corta dos teus lados e penetra na divisão de juntas, medulas e entendimento. A palavra de Deus. A oração. A oração. Quanto tempo temos levado em oração? Quanto tempo temos investido em oração? Qual foi a última vez que você, mulher, orou como Ana? E o texto de Ana no, em Samuel fala que ela orava demoradamente. Orou tanto que não tinha nem mais palavra. Não saía nem mais palavra da sua boca. É preciso ser muito inteligente para saber que talvez aqui algumas mulheres não tenham mais o que falar. Alguns homens não têm mais o que falar. Não têm mais o que dizer a Deus. É tão grande a dor e esse menino e essa menina, o que fazer? Continue orando. O sacerdote passou, mulher, bebe uma hora dessa? Eu disse, não, meu senhor, eu não bebo. Sou dado ao vinho. Eu estou orando. Eu não consigo nem falar nada mais, mas eu estou me derramando em oração. Qual foi a última vez que você passou uma madrugada orando? Quanto tempo levamos em oração? Quanto tempo levamos na presença de Deus? Quanto tempo estamos investindo para aquilo que nós declaramos que é a nossa vida? Temos nos ocupado com tanta coisa. E uma das falácias e uma das setas do inimigo é: pai, trabalhe o que você puder, ganhe o máximo que você puder, para dar conforto, para dar condições, para dar opções ao seu filho. E os pais estão indo, só quanto trabalham, tem que trabalhar mesmo, né? E se tiver uma esposa como aquela do Almeida, misericórdia, né? Almeida, eu quero. Almeida, uma diarista, né? Oh Deus, é sua esposa, é Almeida. Não? É? Almeida é top, né? Pronto. E é? Então, filho, Deus te abençoe com toda a sorte de bênção, misericórdia. Porque a bichinha levou a sério. Tem uma diarista, tem, irmã? Diz assim, qual o nome dele? Tá assim, aí, me dá uma diarista. Vá, fale, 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 fale. Oi, toma vergonha, deu uma diarista. Ayrton, muito bem, Ayrton. Homem corajoso. Michele, vai dar uma voltinha, vá. Para não chegar em casa. Tá vendo? Ayrton ajuda a esposa. Queridos, use as armas espirituais. E eu sei que vocês sabem.
aquele casal, esses casais aí têm cuidado de vocês e tem. Usemos as armas espirituais. Eita, 9h40. Não vai dar nem para terminar. Vou terminar. Vou parar aqui, pastor. Posso ir? Posso ir? Okay. Para casa ou terminar? Minha família, minha vida, eu cuido e protejo com coragem. Minha família, minha vida, eu cuido e protejo com as armas certas. Oração, Bíblia, presença de Deus, se derramando na presença dEle. Minha vida, minha família, eu cuido e protejo sem me deixar intimidar. Não se deixe intimidar. A narrativa diz de que quando o Davi tirou a armadura, o capacete, a espada, e ele pegou as pedrinhas lá na beira do rio, ele foi para o fronte de batalha. Ele foi guerrear. Quando chegou lá, a uma certa distância, o gigante olhou para Davi e deu aquela risada. Intimidação. É este o guerreiro de Israel? Não tem homem não em Israel? Cadê Almeida? Cadê Ayrton que não vieram? É esse aí? Ah, vai ser fácil. E virou para Davi e disse: olha, hoje, versículo 41, o filisteu também vinha aproximando de Davi, o seu escudeiro ia diante dele. Olhando o filisteu e vendo a Davi, o desprezou, porque ela era moço, ruivo e de boa aparência, tipo assim o pastor Fernando, porque era moço, não é? Disse a Davi: vejam só, sou eu algum cão para tu vires a mim com paus? E o filisteu, pelos seus deuses, amaldiçoou a Davi. Disse a Davi: vem a mim e darei a tua carne às aves dos céus e às bestas do campo. Ele tentou intimidar Davi, e é o que o inimigo faz diariamente, ininterruptamente, manhã, de dia, de noite, de madrugada. Ele tenta lhe intimidar, dizendo que você não pode, que você não consegue, desista. E quando ele não vem na sua mente, quando você permite, ele usa uma vizinha, aquelas vizinhas que não tem o que fazer, que já tem a vassoura no portão. Tem vizinho que é assim, já tem a vassoura atrás do portão. Você botou o pé na calçada, a mulher arranja o que varrer na rua. Estou mentindo? Aqui não tem não, né? Só lá em Recife. Sabe? Ou usa alguém dentro de casa, dizendo assim, eles falam muito em Pernambuco: mulher, para com isso, não tem jeito não. Talvez aquela senhora que chegou no meu gabinete, alguém tinha dito: desiste, tu tão nova, bonita, olha que óculos lindo, né? Vai perder a tua vida, tá se... Gente, o inimigo tenta lhe intimidar. Homens que se acham. O cara casa, né? Como a gente casou novinho, depois chega aqui com 47 anos, né? Tem que botar a gravata para disfarçar o bucho, né? Não gosto de gravata não, certo? Não, você não tá não, você é novo. Você usa a barba para disfarçar o bucho. Aí o cara chega, já velho, barrigudo, não é o caso do pastor Cida, certo? E aí pronto, sua mulher está lá, cuidando lá das coisas, aguentou seu xarope a vida toda, o seu ronco de noite, o seu chulé, está entendendo? Porque tem homem que tem chulé, né? Aguentou você 20, 30 anos, aí vai passando, você vai na rua, se acha, né? Porque homem tem isso. Os 40 em diante, então, se acha, né? Aí passa lá uma... Vou nem dizer. Michel diz: Fernando, segura a boca. Você não está na sua igreja, não. Aí você se acha. Armadilha, ô bobão! A palavra diz para você gozar a sua vida e a sua velhice com a mulher da sua... juventude. Não se deixe intimidar. O inimigo vai dizer assim: olha, não dá, para, acaba com isso, principalmente nesse mundo de tanto trocar. Tudo é volátil, tudo é muito, não é? Acaba, é tão fácil divorciar hoje. Não precisa nem de um juiz. Eu soube que vai no cartório. Cadê o pessoal do cartório aqui? Não tem um pessoal do cartório aqui? Eita, não vai no cartório, né? Vai no cartório e já
é rapidinho. Não, gente, não vai no cartório por causa disso não, vai outra coisa, certo? Não, não entra no cartório não, para fazer o divórcio não. Entra no cartório para reconhecer firma, certo? Ou então fazer aquela declaração de venda de veículo, né, irmã? Que eu tive mês passado lá. Ô, Jesus. Viu, gente? Não se deixe intimidar. Eu quero lembrar aqui de três palavras de vitória. No Antigo Testamento, a mulher, a mãe sunamita, quando ela foi ver o profeta, o marido perguntou, está tudo bem? Não estava nada bem, mas ela disse, sim, está tudo bem. E o profeta disse, e aí, você aqui, dia de hoje? O que está acontecendo? Ela disse, não, está tudo bem. Então, a palavra de vitória para você não se intimidar, tudo bem. A segunda é, tudo posso naquele que me fortalece. A terceira palavra é, tudo é possível ao que crê. Se você crê, é possível. Tudo pode e tudo vai bem. Não escute a voz do inimigo. Não escute. Eu amo minha família, minha vida, eu cuido, eu protejo, eu não me deixarei ser intimidado. E por último, eu amo minha família, minha vida, eu cuido e protejo, e eu avançarei confiando e dependendo exclusivamente no Deus de Israel. A minha família não será destroçada. Nesta batalha eu serei vencedor. Nós seremos vencedores. Os meus filhos serão vencedores. A minha geração será vencedora. Não por mim mesmo, porque eu não posso nada, mas porque eu amo, eu cuido, eu protejo e eu avanço, confiando e dependendo exclusivamente no Deus de Israel. Vejam, queridos, que belíssimo, que declaração e que atitude. Versículo 45. Disse Davi ao filisteu: Tu vens a mim com espada, tu vens a mim com lança, tu vens a mim com escudo, mas eu venho a ti em nome do Senhor dos Exércitos, o Deus dos Exércitos de Israel, a quem tu tens afrontado. E eu quero te dizer, gigante, eu quero te dizer, inimigo, eu quero te dizer, inimigo da minha alma e da minha família, que hoje mesmo o Senhor te entregará na minha mão, e te ferirei, e te tirarei a tua cabeça. Os cadáveres do arraial dos filisteus darei hoje mesmo às aves dos céus e às bestas feras da terra. E saberá toda esta congregação que o Senhor salva, e do Senhor é a guerra, e Ele vos entregará nas minhas mãos. E hoje se saberá que existe um Deus em Israel. Eu amo a minha família. Minha família é a minha vida. Eu cuido e eu protejo e eu avanço, confiando e dependendo unicamente no Deus Todo-Poderoso de Israel. Vamos viver assim. Vamos enfrentar assim. E se fizermos assim, nós seremos vitoriosos. Comecei dizendo que nesses últimos tempos o inimigo fará de tudo, e ele tem feito, e você sabe. Não sejamos nós. Pelo contrário, a partir de nós, levemos essa verdade primeiro para a nossa casa, para o nosso lar, e depois, como voz profética, a todos aqueles que o Senhor colocarem à nossa frente. Quando chegar alguém, e chega diariamente, falando das tristezas da família, você vai passar essa receita. Olha, você precisa amar a sua família. A sua família é a sua vida. Você deve cuidar e protegê-la com coragem. Você deve cuidar e protegê-la usando as armas certas, as armas espirituais,
você deve cuidar e protegê-la, sem se deixar intimidar pelo inimigo. Tudo posso, tudo vai bem, tudo é possível, a vitória é garantida. E você deve cuidar e proteger da sua família, avançando, cuidando dela e vivendo na certeza de que você depende e que você deve confiar exclusivamente em Deus. Fazendo isso, os gigantes cairão. Fazendo isso, seremos vencedores. Pode vir, pastor. Irmã. Fazendo isso, seremos vencedores. Fazendo isso, nós estaremos sorrindo, como foi o final da história. Disse que Davi, não ainda satisfeito, foi lá depois que o cara caiu, pegou a espada dele com muita dificuldade. Eu vou matar de verdade isso aqui, porque ele pode se levantar. Pegou a cabeça, a espada, e cortou a cabeça do gigante de uma vez por todas. Existe um Deus em Israel, o Deus que cuida de mim e de você, que organizou tudo isso, que nos juntou, que separou esses dias para nós vivermos essa certeza, e de que o inimigo não destruirá aquilo que ele fez com as suas próprias mãos, que é a família que é o elo. E assim venceremos, pelo testemunho da palavra, e se possível, pastor, com o nosso próprio sangue, como fala em Apocalipse. Deus abençoe os irmãos. Deus abençoe os irmãos. Amém, amém. Depois, se tiverem de reclamar da hora, viu? Conversa aí com o pastor. Não, reclamaremos não, porque sabemos que foi bênção. Pastor Fernando, que Deus continue abençoando grandemente sua vida, a vida de Michele, a vida de Andrezinho. Receba da evangelizadora essa lembrança, para que vocês lembrem sempre de que sua família é sua vida. As blusas. O Edi Michele. Tem não. Não é marmita não, pastor. Queridos, pastor Fernando é uma bênção. Nós conhecemos o pastor desde que ele chegou em Paulo Afonso, porque minha mãe congrega há mais um pouquinho mais de 50 anos na igreja onde ele é pastor. Minha mãe sempre fala muito bem dele, meu pai tem um carinho enorme por eles, minha família ama muito a família deles, ele, Michele, que resolveu ficar ali escondidinha. E na Primeira Batista nós temos um carinho especial, porque lá foi onde nós casamos, foi lá onde começou toda a nossa história de casados. Queridos, foi uma bênção, não foi? Valeu a pena, não valeu? A hora está adiantada, mas eu creio que valeu a pena e que Deus falou tremendamente ao coração de muitos aqui.